Bom dia, pessoal. Saudações a todos os meus amigos e as minhas amigas do canal aí. Venham viajar aí com o Kiko Bonese pelo Brasil. E então, aí, para finalizar uma viagem, eu tenho que registrar para vocês, né? Não pude registrar na chegada, mas vou registrar na saída. Eu carreguei então na Fazenda Rio Grande, como vocês viram aí nos vídeos anteriores. Quer dizer, descarreguei na Fazenda Rio Grande, no Paraná, e em Curitiba eu carreguei para Montauri, certo? Uma cidade aqui do interior do Rio Grande do Sul. Eu nunca tinha vindo, né? Não conhecia. Então, para mim, é uma aventura. É uma aventura. Então, eu acabei conhecendo Montauri, cidade próxima a Serafina Correia, Casca. E eu não sabia que tinha estrada de chão. E daí o pessoal fala: pô, que tu só anda no asfalto, não anda estrada de chão. Então, vou mostrar agora que eu ando estrada de chão também. Tá bom? Vou mostrar pra vocês aí. Vem comigo? Vamos lá? Vamos lá então, galera. Vamos lá dar a sequência aí, ó. Então, saindo de Montauri. Aqui tem um lugar aqui, um restaurante, sei lá o que que é. Tem um palco ali, ó. Mas vamos lá. Vamos lá encarar uma estrada de chão? É, por enquanto aqui é paralelepípedo, ó. Tá nublado o tempo, choveu bastante aí também no Rio Grande do Sul, né? Então, vocês não vão enxergar céu azul aqui, não. Aí é o pórtico, né? Ó, a saída da cidade. Vocês podem observar aí, ó. Boa viagem! E de lá pra cá, tem lá, tá dizendo: é bem-vindo a Montauri. Vamos ver se a gente consegue ver pelo retrovisor. Vamos ver. Ó. Se eu consigo mostrar pra vocês lá no retrovisor. Ó. Ó. Bem-vindo a Montauri. Tá aí então, vamos encarar aí uns 15 km de estrada de chão. Somente 15. Mas dá pra vocês ter uma noção, né? De como é que é aqui. Agora tô vazio, né? Praticamente vazio, praticamente não, totalmente vazio, né? As placas aqui, ó, Serafina Correia. Tem umas placas ali de Casca. Eu vou pelo caminho que eu vim, né? Entrar pelo, quer dizer, sair pelo caminho que eu entrei. Que eu já conheço. Conheço a entrada. Pontezinha que passa um só veículo. É uma subida forte aqui. Vamos lá, vamos finalizar minha viagem. Lá pra matriz agora. Então, daqui até lá dá aproximadamente aí uns 100 km mais ou menos, né? Até da matriz. Tudo certo. Aí, ó. É um chão que é bem batido, né? Não tem perigo nenhum. Mesmo que chova, não tem problema de atolar, nada. Bem tranquilo o chão. Só o pó que levanta. Antes de chegar na empresa agora, tem que lavar o caminhão, né? Deixar limpinho, deixar organizado. Do jeito que eu peguei, vou entregar.
pena que tá nublado, né? Mas tem umas regiões aqui, uns lugares aqui que é umas fazendas. Lugar que tem bastante fruta, laranja, bergamota. Lugarzinho aqui que os caras se encontrar com outro aí tem que tomar cuidado, quase não tem visão. Aqui é uma descida e ó, nós tem que embalar para subir do outro lado. Simbora, motorista. Chão que dá pro cara passar correndo tudo. E agora, qual será o próximo desafio para o Kiko? É, acompanha aí então no canal. Vamos acompanhando aí para ver qual que é o próximo desafio. Estou sempre em busca, né, desses desafios aí. Essa subida assim, ó, não pode apertar muito, que senão ele patina, né? Patina e pode cortar pneu. Então vai, pega essa subida, alivia um pouquinho o pé pra ele subir de boa. Se o cara sobe correndo tudo, ele dá aquelas patinadas, tira pedaço dos pneus, né? No chão, nas pedras. Então é bom esse ter tipo, é bom ter esse tipo de cuidado. Se ele for patinar, alivia o pé, daí ele não dá aquela pegada, né? Mas o chão é bem firme aqui, não tem problema. Só que essas pontas de pedra às vezes aí pode tirar um pedaço do pneu, né? Milho, olha o milho aí. Ah, plantação de milho, show de bola. E vai chover mais, né? E tá frio aí. Tá 16 graus. Pra mim tá bom, né? Tá bem agradável a temperatura aí. Pra quem não gosta do frio aí, 16 graus é frio. Estamos numa altitude, vamos ver, 600 metros. 600 metros em nível de mar aí. Olha os bichinhos. Pombinha do mato. Aqui o pessoal chama Sentinela dos Pampa. Vira o bichinho cantar ali. Já tá. O queres, queres. Thank you.
olhei a fumaça aqui. Que maravilha! Que espetáculo! Vamos lá, dá mais uma embaladinha. A subir a outra ladeira. Tá sereno, o cara carregado aqui com 30 mil quilos aqui, tem que botar uma dona da casa lá embaixo, né? Aí o pessoal fala, pô, tá a primeira. Não, não é a primeira não, é a última. Depois da primeira não tem mais outra. Olha que lugar aí, ó. Lugar alto, ó. Eu gosto de lugar alto. Vai vendo. Balança um pouquinho, não dá bola não, é normal. Kiko, como é que tu acha os lugares, Kiko? Vai pelo GPS, olha, esse lugar aqui eu vim pelo GPS. Me trouxe certinho. Qual que é o teu GPS? Eu já falei nos outros vídeos, mas vou repetir, né? O pessoal tá perguntando direto aí. É o Multilaser, 7 polegadas. Não é a marca das melhores? Não, não é, mas as minhas condições deu pra mim comprar isso aí. Já me falaram, pô, que tu podia ter comprado um Garmin. Pois é, podia, né? Mas não pude. Podia, mas não pude. Garmin é outra marca boa? Boa, boa. Mas, ó, faz tempo que eu tenho esse Multilaser aí, tá bom demais. E o programa que tem aí, o sistema do Só Pesados, o meu amigo Carlos, vai lá no canal do Carlos, lá no YouTube, lá, e pesquisa aí. Quem quiser comprar um Garmin também, ele tem lá, Multilaser, Discovery. É um sistema para pesados? Tem, tá aí. Me levou certinho no endereço ali em Montauri. E a estrada não pavimentada, né? Falou tudo direitinho. Não, Jurema. Jurema é minha amiga. Jurema é minha amiga. A Jurema é minha colega. Surpreso com esse caminhão dele não ser suspensão a ar e nem a gabina ser suspensão a ar e ser macio. É um caminhão macio. A suspensão dele, as molas da dianteira é bem macia. E é um caminhão firme para curvar também, muito bom. Hein? Tá respondendo direitinho.
O que que tu achou da viajada aqui com o CODAF? Olha, excelente. Tranquilo. Me levou, né? Na ida, me trouxe, na volta. Tá aí, ó, não apresentou nenhum problema. Não tenho o que falar. Falar o quê? Então a gente, para saber entender as coisas, ou para saber entender, né, o que você tem na mão, né, você tem que experimentar, tentar, ver como é que é, viver a realidade, né, estar aqui, né, presenciar tudo isso, sentir o sabor de tudo isso, não é não? Ó, o cara que gostaria de estar rodando aqui era o Nene. O Nene é o homem do chão, né? O homem que gosta do chão, né? Andar lá no Miritituba, no meio do mato. O Nene ia gostar de andar na estrada de chão, né? Com ele mesmo, hein? Mas aqui, esse chão pro Nene aqui é asfalto, né? O Nene enfrenta com certeza um chão pior, né? A maioria das casas aqui não tem cerca, não tem divisa, não tem cerca, tudo aberto, pode ver, não tem por que se preocupar, né? Já falei isso nos vídeos aí, bem antigos, né? Uma região do sul que você vai aqui, mesmo no perímetro urbano, você não vê as casas com grade na frente, nada, é tudo aberto. Pátio aberto, tudo gramado, tranquilo. A plantação de milho aí, pronta pra colher já, ó. Milho secando já. Olha as alturas. Vou levar vocês até lá no asfalto. Depois da no asfalto, daí eu vou finalizar. Belê. Parará, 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 parará. Aí, ó. Vê se tem cerca aí, ó. Não tem nada. Aí, ó, outra casa aí, ó. Vê se tem divisa, tem cerca. Tudo aberto. Espetáculo, né? Tem cerca, mas por uma questão de estética, né? De beleza, né? Bem cercadinho, bonita a entrada. Boa, de uma caminhonete na garagem, um cavalinho ali pra andar também. Só alegria. Ó, aqui já não tem cerca, tá aberta. Criando umas ovelhinhas, umas galinhas, uns patos. Só alegria. Cadê o valor? E aí, galera do Eurotruck Simulator, né? Aí, aqui é o Eurotruck na vida real, meu amigo. O pessoal tá sempre curtindo aí os vídeos de primeira pessoa. Sempre pede, né? Vídeos de primeira pessoa aqui, com vídeos com a câmera na cabeça. Então tá aí, né? Pra contentar a galera toda. E é um meio mais fácil que eu tenho, viu, galera? É um meio bem fácil mesmo de fazer o vídeo. Bem prático.
não precisa botar em suporte, né? Já, quer dizer, já tem um suporte para a cabeça, né? E não fica vibração, barulho, nada de suporte, né? Aqueles grilinhos, né? Onde é que é a pista já lá embaixo, lá, ó? Estão enxergando? Tapete preto lá, ó. Lá embaixo, ó. Eita! Eu gosto mesmo de andar no asfalto, meu amigo. Esse negócio de chão não é comigo, não. Não sou muito fã, não. Eu mesmo não gosto de andar em estrada de chão. Dessa vez vim, vim, beleza. Vim pra um lugar que eu nunca tinha vindo, né? Isso é bom, é uma aventura. Daí a gente acaba conhecendo, né, lugares que a gente não espera de conhecer. Asfalto aí, ó. Vamos lá ver agora. Só alegria. Só alegria, dona Maria. Ó, tem uma lavagem de caminhão aqui, ó. Eu ia por... dá pra ir pro Serafina, que sai lá em Faria Lemos. Também sai em Bento. Mas eu vou... vou por aqui. É praticamente quase a mesma distância. Eu vou por aqui mesmo, hein. Sai por... Veranópolis. Beleza então, pessoal? Show de bola? Valeu? Até os próximos episódios, então. Estamos no estado do Rio Grande do Sul, interior, né, do Rio Grande do Sul. Deixamos então aí Montauri para trás e agora vamos lá de frente para Matriz em Bento Gonçalves, Garibaldi, que é Garibaldi, agora pertence para Garibaldi. Balançando um pouquinho, é, balançando um pouquinho, mas dá tudo certo. Valeu, que a paz do Senhor esteja com todos e até os próximos episódios, hein? Se assim Deus nos permitir. Obrigado por me acompanharem no nosso dia a dia. Grande abraço. Tchau!